Aqui é o Mel. Oi, pessoal. E com o vento. Gente, a gente tá muito ar que tá pegando fogo porque não o ar condicionado quebrou. Estamos aqui, ó. Mas hoje a gente vai jogar um jogo bem legal, que é o jogo do desfile do mal e do bem. Então vamos ver. Ah, deixa um like e se inscreve no canal, então. Roda a vinheta. Deixa eu jogar primeiro. Você é um homem. Olha, como é que é isso aqui? Eu tenho que ir pra lá. Olha aqui, ó, a menina velha. Eu tenho que ser anjo ou sara? É. Tá. Olha a larva dos infernos, Zé. Eu tava jogando. Muito fofo, né? Tá, vamos lá. Pegar as asinhas de anjo, que eu quero virar um anjo, porque eu sou legal. Tem que estudar. É. Tem que pegar asinhas de anjo e fugir dessa... Ele me transformou. Eu tô voando! Não, eu preciso ser um anjo, eu não quero mais. Tô ferrado. Eu ganhei, nossa. Oh, misericórdia, esse jogo é pesado. Meu Deus. Tá, agora. Ah, não gostei, cara. Eu queria ser um anjo, meu. Eu faço de tudo pra ser legal. Vai, pirulito. Agora é a tua hora de provar. Sai, sai. Agora é a hora de tu provar que tu é um anjinho. Volta pra Torá. Oi. Ori. Ró. Ró, ró, ró. Isso, cara. Ganhou as asinhas. Não, abro. Ai, meu coração. E agora, e agora, e agora? Cuidado. Fala com alguma coisa, o filho tá muito calado. É que eu tô muito distraída, meus povos. Vai ganhar. Será que você vai conseguir entrar? Entrou no céu! Gente, mas ó, podia ter abrido os outros portais pra ganhar mais asinhas de anjo. Vou tentar ser anjo. Tá, eu vou levar esse menino pro céu. Uh-huh. Menino, é o seguinte. Primeira coisa, você tem que fazer as coisas boas, tá? Lê a Bíblia. Lê a Bíblia, é muito importante. Comer mais... Tá vendo? Isso que me atrapalha. Ó, comer maçã. É isso aqui, ó. Pegar os anjinhos. Não pegar o mal, pegar o bem. Virar um anjinho. Não jogar caçadinho. Tá vendo? E agora? Ganhei alguma coisa? Jogar coisas boas? Ganhei. Ganhei um mal. Não era pra ter jogado caçadinho. Não, que é isso? É coisa de aposta, mano. Lê a Bíblia. Lê mais a Bíblia. Lê mais a Bíblia. Vou entrar no outro céu, já! Ah, mas eu consegui levar o menino pro céu. Vai, Glória! Agora é a vez de pirulito. Vamos ver quem é a próxima pirulito pessoa. Pirulito, gay! Bota pra torar aí, meu Deus. Tá, se leva essa tal pessoa pra o céu. Vira pra mim. Vamos, gente! Aí, leva esse homem aí. Esse homem provavelmente gosta muito de dinheiro. Tem que tomar cuidado. Peraí, é um hambúrguer ou 10? Menina, é muito hambúrguer, vai ficar gordo. Oh, dinheiro. Diligente. Cuidado, cuidado, pai. Ih, ele tá voando, olha. Do nada, cara. Tá. Ih, pai, não conseguiu. Eita, quem é aquele homem ali? É o anjo Gabriel. Eita, senhora, tu foi até o final. Eita! Tá, vamos lá. É a última rodada do pirulito e do pirulitão. Vai, já! Não sei o que foi o que. Uou! Ganhei a minha. Cuidado pra não cair nesse fogo. Pega o anjo, pega o anjo. Vai pro mar. Isso! Cara, mamadeira, mamadeira. Eu não sabia que meu madeira era tão bom. Eu também. Pega! Pega! Isso! Não, não quero ir pra lá! Eu quero ficar vermelho. Gente, eu entrei mais no pior dos lados. Eu não quero isso! Quero ficar verde. Pisalhão. Cuidado, filho! Não tu ia levar uma espetada assim. A cachorra que vai comandar o jogo. Sai, Lito! Joga, Chiel! Joga, você ganha!
Ai, gente, como ela tá gordinha. É tão fofinho. Tá com cheiro meio estranho, pai. Isso, pai. Brócolis. Xarache. Eu não gosto de brócolis. Tu tem que dar bom exemplo. Aí, pai. É melhor do que eu nesse jogo. Parabéns, pai. Aleluia. Parei aqui. E aí, pessoal? Sara? Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se você deu like. Se inscreve no canal. Menina, tu deu um grito que a cachorra gritou ali. Você perdeu! Não, ela tá vindo pra cá. É sério, ela tá. Também não sei. Tá, vamos lá, né? É. Era pra clicar no verde. No verde, eu apertei no verde. Você clicou no vermelho. Eu apertei no verde, não foi, galera? Não, ela tá clicando no vermelho.